Que essa aqui eu tenho mais liberdade para Quando jogar. John Hammond concebeu sua visão para o Jurassic Park, seus competidores começaram a ver o potencial do trabalho da Indiana. Uma das principais concorrentes, a Biosyn, quis correr atrás do prejuízo, roubando as vantagens que a InGen e o Dr. Wu trabalharam duro para conquistar. Para fazer isso, era preciso contar com alguém de dentro. Então a Biosyn recrutou Dennis Nedry, um engenheiro de computação insatisfeito. Eles traçaram um plano para roubar os embriões de dinossauro da InGen e recorreram a uma lata discreta para transportar a preciosa mercadoria. Ninguém sabe o que aconteceu naquela noite fatídica. O certo é que Dennis Nedry e as amostras nunca mais foram vistos. Foi só falar da cena e a cena aí. Infelizmente, o sonho de Hammond também. Décadas mais tarde, o empresário Simon Masrani tentou outra vez. Desta vez, ele conseguiu entregar ao mundo a visão de Hammond. Mas as coisas acabaram em tragédia. A Biosyn esperou seu momento e o encontrou após o colapso do Jurassic World. Então, liderada por Lewis Dodgson, uma nova era surgia. Embora não saibamos o que o futuro reserva, a história tem o hábito de se repetir. Pois é. Esse jogo é tão rápido que eu nem tentei ler o negócio da esquerda, porque, né? Deem uma olhada. Que maravilha. Estamos tão perto de realizar o sonho da Biosyn. O que a InGen jamais poderia alcançar. Quando os dinossauros estiverem aqui, ficará perfeito. Uma amostra perfeita da evolução. A sorte vem para os corajosos. Nos preparamos. Só temos que terminar o trabalho. Me conta dos animais. Estamos isolados, o que propicia uma situação desafiadora. Estaremos em desvantagem até entendermos mais sobre esse ecossistema e como nossos novos amiguinhos se adaptarão a ele. Precisamos de informações e tempo. A última coisa que queremos é que eles não se adaptem e morram. Eles vão se adaptar, tenho certeza. Se adaptaram a dois parques e algumas ilhas, inclusive agora. Eles vão ficar bem. Traga eles logo. Não sei se estamos totalmente prontos para entender tudo o que é preciso. Apenas traga eles para cá. O resto é com a Mãe Natureza e comigo. Ok. Acho que o que dizem é verdade. Localização é mesmo a chave do negócio. Mais do que você imagina, este lugar é perfeito. Estamos longe dos olhares curiosos do público e dos políticos cheios de boas intenções também. É doido pensar que a InGen teve tudo nas mãos e deixou escapar. Faltou visão para eles. Muito dinossauro para pouco negócio. É aí que a Biosyn sai ganhando. Criamos um equilíbrio que a InGen nunca compreendeu. Nós entendemos. Ok. Qual é o nosso próximo passo? Não quero perder tempo com isso. Construções novas. Bom, tudo começa com o centro de controle. Lembre-se que ele precisa estar conectado à rede Hyperloop. Muito bem, vamos começar. O Hyperloop é uma rede subterrânea que pode ser usada para conectar certas construções exercendo a função dos caminhos. O centro de controle funciona como a junção entre o Hyperloop e a rede de caminhos. Ele precisa estar conectado ao complexo de pesquisa pelo Hyperloop o tempo todo. O Hyperloop pode conduzir energia a construções conectadas se a central hidrelétrica fazer parte da rede. Certo. Então tudo que a gente precisar de estrada, energia, escambau A4 é subterrâneo, é isso? Olha, eu tenho que admitir que realmente é mais inteligente.
Está tudo pronto para a construção do nosso novo complexo de pesquisa. Ótimo! Então podemos focar em deixar ele operacional. Doideira, mano. Isaac, atualizações? Tudo indo como planejado. Devemos ter a pesquisa em breve. Ótimo. Prossiga. Nossa, o bagulho é muito diferente do outro. Instalações centrais. Vamos lá. Beleza, funcionou. Temos acesso à pesquisa das instalações centrais. Ótimo. Nossa visão está se formando a cada construção que tornamos operacional. Só temos que garantir que vamos dar conta de lidar com todos os dinossauros quando eles chegarem. Acho que a gente consegue. Tudo está começando a se encaixar exatamente como imaginamos. Vamos deixar a InGen no chinelo. Olha, vamos dar um crédito a eles. Nossos colegas ressuscitaram os dinossauros da extinção. Sim, com uma ciência preguiçosa e planejamento apressado, estamos fazendo tudo certo. Nós aprendemos com os fracassos da InGen. Não vamos cometer os mesmos erros que o Hammond e a equipe dele. A InGen sempre caiu de amores por sua própria criação. Eles queriam provar que eram capazes. E quando conseguiram, quiseram exibir os dinossauros que nem aberrações de circo e esfregar nas nossas caras. Eles não entenderam nada. A evolução não é só DNA e sapos. Ela também acontece nos negócios e faz o mundo avançar. Pense no que podemos oferecer ao planeta. Pense no que podemos oferecer à humanidade. Novos medicamentos, biotecnologia, cosméticos. As possibilidades são infinitas. Ele tem um ponto. Quero uma instalação operante. Essa é a única maneira de garantir a sobrevivência dos dinossauros. Com certeza, vamos cuidar disso. Assim espero. Há muito em jogo. É, peraí, achei que ia ligar tudo subterrâneo, né? E aparentemente que não é o caso. Abrigo de emergência. Fomos autorizados a expandir nossa equipe, especificamente os cientistas. Dá uma olhada nos candidatos e bora adicionar alguns à operação. Pô, mas a missão sai numa hora que eu preciso ver, aí é complicado, né? Acho que dá pra abrir ele, peraí. Se eu clicar aqui... É. Falou, Yves, boa noite, falou pela presença. Logística, preciso pegar alguém que tem arma 2... Genética. E bem-estar. Eu preciso que eu saia daqui agora, esse negócio pra recrutar o cara ali, né? Não tô deixando.
bem-estar aqui. Trago boas notícias. Estamos à beira da criação de uma tecnologia exclusiva da Biosyn, cercas invisíveis. Elas vão proteger os animais sem exigir as construções feitas pelo homem para cercar o ambiente deles. Então, sem barreiras visíveis entre nós e os dinossauros? Que medo. Não. Quanto mais esses animais acreditarem que não estão em gaiolas, mais saudáveis eles serão. Barreiras invisíveis? Cuidar deles vai ficar mais fácil com isso. Acho melhor colocarmos alguns postos de pesquisa também. Podemos observar os animais em segurança de lá. Sabe, é ruim o bastante que os dinossauros não soubessem o que era uma cerca até nós os cercarmos. Mas e se eles se tornaram dependentes delas para se sentirem seguros? Pelo menos eles viam uma barreira entre nós e eles. Como eles vão confiar no ambiente deles com cercas invisíveis? Como eles vão saber onde estão? Acredite, eles vão saber se tentarem atravessar uma delas. É, verdade. Sei lá, é tipo como se a gente estivesse brincando com eles e o bem-estar deles no ambiente. Você está preocupado com cercas? Os dinossauros nunca tinham visto um ser humano. E isso nunca impediu a gente. Ele tem um ponto. Dizer que foi minha segunda aula de jiu-jitsu e ganhei minha primeira luta. Brabo. Isso aí, velho. Muitas virão ainda. Ah, Isaac, temos um problema. Precisamos de mais energia. Falta quanto para a capacidade máxima? Já estamos na capacidade máxima. Não vamos conseguir aguentar muito mais tempo. Então temos que pesquisar como conseguir mais. Estações elétricas aprimoradas são um caminho. Bora lá. Tá, o que eu tenho que pesquisar? Aqui... Caralho, que doideira isso aqui, mano. Cerca invisível, velho. Tá, fuck, cara. Antes de prosseguirmos, tenho uma tarefa importante pra você. Fiz algumas ligações e providenciei a entrega de vários dinossauros aqui nas nossas instalações. Eles estão vindo da Ilha Sorna, então você terá um tempo para preparar tudo até a chegada deles. Sei que você não vai me decepcionar. Eles vão precisar de cercados, cercados seguros. A segurança é essencial para eles e para a gente. E temos que fazer tudo certo. Não precisamos de outro incidente da InGen ou do Majrani. Com certeza. Vamos fazer melhor. Acho que pro que tá vindo isso aqui é suficiente, velho. Mano, olha essa cerca, velho. Maluco, imagina você chegar num parque. Você vai falar assim, não, pode ir lá, é seguro, tem uma cerca. Aí você chega lá pra ver a cerca assim, ó. Aí tá você literalmente aqui, um dinossauro gigantesco na sua frente. E essa é a cerca que tá entre vocês dois. Eu não chegava perto, mas nem fudendo, velho. Mas nem fudendo. Dá pro negócio ficar no meio aqui do cercado? É, então. No máximo, assim, né? Morrer. Cinco estegossauros. Tá,
acho que no Stegossauro ele vai chiar se eu deixar os outros carinhas junto com ele aqui, velho. Espaço tem, né? Agora vamos ver o que eles vão achar disso. Espécime transportado. A entrega foi feita. Transporte do espécime concluído. Eu quero ver o que acontece se eles tentar pisar fora dessa cerca. Floresta ausente, amigo. Tem floresta pra caralho nessa volta. Agora a fruta baixa realmente... Arriscar, deixa eu tentar montar um aqui para os outros bichos. Espécime sendo transportado. Transportando Acho que o Parasauro Lothron vai ligar de ficar aqui no meio dessa galera. Transporte em andamento. O espécime foi retirado. Mas eu achei genial, vai fazer tudo pelo subterrâneo, cara, de verdade. Faz muito mais sentido do que na questão de proteção, né, velho? Vamos mandar aqui ver o que eles acham. Eles vão reclamar. Caiu o carro, pode passar por cima da cerca invisível, foda-se. Caralho, nem precisava de portão. Floresta e folha baixa ele quer. Entrega do espécime confirmada. Tá, e para Sarolofo, o que você vai querer, meu querido? Baixa e floresta. Espécime sendo transportado. Parece que os cercados estão prontos. Precisamos deixar esses habitats o mais confortáveis possível para os dinossauros. A entrega foi feita. O espécime foi entregue. Eu queria que você expandisse um pouquinho mais só essa visão aí sua de habitat, porque eu tô colocando floresta aqui, não tá adiantando muita coisa não. Ramsey, revisei os dados e acho que podemos ter um bom progresso se conectarmos um posto de pesquisa ao nosso Hyperloop. É, faz sentido pra mim. Incrível, bora fazer acontecer.
Sem a devida segurança, cairemos no mesmo caos que derrubou nossos rivais. Mas nossos guardas florestais devem ser capazes de manter a ordem. Vamos montar as patrulhas necessárias. Tá bom. Você sabe muito bem que o monitoramento remoto tem suas limitações. É claro. Beleza. Vamos cuidar disso. Já ouviram a frase, vocês são vítimas do próprio sucesso? Porque essa é a situação aqui, meus caros. De vocês dois. Eu não sei se entendi. Quer dizer que fizemos o nosso trabalho e daí podemos pegar ainda mais. Seja qual for o desafio, estamos prontos. Sejam bem-vindos à fase 3 do complexo de pesquisa da Biosyn Genetics. Isso permitirá que continuemos expandindo nossa divisão de engenharia genética e que levemos nossas operações a outro patamar. A Biosyn conta com vocês. E o mais importante, eu conto com vocês. Precisamos de amostras genéticas perfeitas para o melhor resultado. É esse tipo de coisa que faz a Biosyn abrir a carteira. É... Mas ainda dependemos de terceiros até conseguirmos enviar as nossas próprias expedições. E eu detesto não ter controle sobre os resultados. Assim que essa pesquisa estiver concluída, vamos poder enviar nossas próprias expedições. Estaremos avançados com nossas amostras. Se possuirmos e controlarmos tudo, será melhor para a Biosyn. E para você. Ok, estamos prontos para construir um centro de expedições. Não se esquece, a gente vai precisar de um centro de fósseis também. Entendido. Essas construções vão colocar a Biosyn no ápice da bioengenharia. Aqui dá pra colocar um desse gerador reserva, né? Pô, em questão de praticidade, esse da Biosyn é mil vezes melhor. Meu entendimento é que estamos prontos pra enviar uma equipe. Correto. Ótimo. Quero que você comece uma expedição de mineração de âmbar. Esse vale não foi escolhido por acaso. Essa área é rica em âmbar. E quero que a Biosyn explore isso. Insetos presos em seiva de árvores pré-históricas. É disso que precisamos. É aqui que nossos dinossauros começam. Este âmbar vai ser a cápsula do tempo que vai nos conectar à era dos dinossauros. É uma janela para o passado, que vale bilhões. Ramsay, faça os nossos cientistas extraírem o que puderem dos fósseis. Isso aumentará a diversidade de genomas. Com certeza, certo. E qual é o objetivo final? Fazer o impossível de novo. De novo. Aí, então, como eu tava dizendo, em questão de praticidade, cara, esses caras aqui estão muito melhores ali. Porque a guarda florestal podendo andar mais livremente assim entre cercados, nossa, é perfeito isso. Pra bater a crise, precisar fazer alguma análise, eles vão rapidinho lá, velho. Quando terminar de construir a cerca, acho que vai chegar a energia aqui, tá de boa. Ué, por que tá em pausa? O negócio de entrar em pausa do nada, velho.
Aí aqui vai ser igual no primeiro jogo, né? Vai ter que vir aqui agora e extrair as bagaças aqui pelos fósseis. Isso aqui agora tem que designar um cientista pra fazer isso toda hora. Antes não tinha essa frescura. Nossa, o Dimetrodonte, caralho, eu não lembrava desse bicho, eu tenho um desse, velho. Ah, o Pequeno Zang fica louco nesse jogo. Nem lembrava qual era o nome desse bicho, mano. Nossa, eu tenho um desse aqui até hoje, velho. É que eu não vou pegar ele agora, aqui que tá escondido no meu armário, né? Eu guardei meus dinossauros pro meu futuro filho ou filha, pra mostrar. Se não gostar, eu deserdo, né? Já falei pra minha noiva já. Se meu filho não gostar de dinossauro, eu deserdo. É pegadinha, lógico que não. Aí, boa. É bem isso, cara. Tá passando de geração em geração. Até valer 5 trilhões de dinheiros. Aí eu vou falar, agora você pode vender. Vai vir minha alma falar, agora você pode vender. Deixa eu fazer um centro de funcionário pra galera descansar aqui. Dimetrodon nem é dinossauro? Por quê? Só pra eu enxergar o que eu vou fazer depois, quando eu for colocar ele aqui, provavelmente ele vai ser o próximo. Vai descansar. Vai descansar que a extração de fósseis vai começar pesada daqui a pouco. Não sei porque tem hora que entra em pausa do nada essas paradas, velho. É porque eu clico sem querer, não sei. Mamífero? Sério? Ah, não pode ter um dinossauro mamífero? Tem que ser réptil? Sei lá. Pra mim tudo que é antigão é dinossauro, mano. Esse aqui já vai ser suficiente. Aí eu acho que vou ter que fazer esse centro de incubação igual no primeiro jogo pra mandar ele pra cá. Ao menos era assim, né? Que você mandava os dinos antes. Na dúvida já deixa um feito aqui. Nossa, agora tem que puxar a estrada até lá atrás, é foda, hein? Conseguimos! Tivemos um avanço. Um genoma inteiramente novo. Então você está dizendo que descobrimos um novo dinossauro? Um que nunca tínhamos visto? Mais ou menos. Na verdade, ainda é uma criatura incrível, mas não é um dinossauro em si. É um sinapsídeo pré-histórico chamado Dimetrodonte. O Hammond tinha um desses? Acho que não. Perfeito. Exclusividade da Biosyn. Realmente nunca apareceu no filme, mas o DNA é só uma peça do quebra-cabeça. Ainda temos que construir um centro de incubação e sintetizar essa nova espécie.
Depois disso, poderemos incubá-la e soltá-la. Mal posso esperar. Esse aqui eu acho que ele come peixe, né? Ele é meio aquático. Só que só tem limitador de carnívoros. Nossa, mano, os caras complicaram as coisas no primeiro jogo, velho, num nível. Que, meu Deus, velho, era só você incubar o bicho e vai ser feliz, amigo. Agora, quando você incuba, ele te dá uma seleção de ovos e cada ovo tem uma característica diferente, velho. Meu amigo. Intolerante, esse aqui é um dinossauro brasileiro. Tá, eu tenho que fazer quatro. É, faz os quatro aqui então, né? Tô muito confiante que esse daqui não, vou ser sincero, velho. Esses aqui, esses intolerantes vai dar problema, cara. Melhor não. Faz esses dois aqui. Antes de ser corrigido, ele faz parte dos sinapsídeos, que é um mega homenagem de vários animais com certa proximidade. Tem até tigre no meio pra ter noção. Ô, louco. Pior que esse dinossauro ele é bonitinho, né? Saurolofo. Tem que deixar um cientista mais disponível aí pra ajudar aqui, velho. Como que a gente liberta aqui? Liberar via transporte aéreo. Não, aí não tem graça. A graça é essa aqui, ó. Aê! Tava com saudade dessa câmera aqui, pô. Olha esse ser humaninho, que lindo. Aí saiu os dois juntos. Ah, saiu um só. Que da hora, velho. Esse bicho é tão bonitinho. Areia ausente. É pra já, senhor. Só um segundo. Ele gosta de floresta. Como que você gosta de floresta e areia ao mesmo tempo? Tudo bem. Aumentar essa área aí, velho. Espaço tem pra colocar as coisas, mas vocês têm que aumentar essa área. Putz, ele quer mais deles, mano. Calma aí. Deixa eu sintetizar mais aqui. O que dá pra modificar aqui? Meti um azulzinho show aqui, hein? Dimetrodon foi extinta na maior extinção em massa, onde o planeta teve um tipo de apocalipse que atingiu 96% de tudo. F. Amigo, você não tá vendo a água, você, pelo amor, né? Me ajuda. Me ajuda a te ajudar, Dora Aventureira.
Pode ser que o Zobo não veio uma belezinha não. Agressivo, arisco. O Madalto vai ficar estressado mesmo, só pra eu liberar o dinossauro que ele tá solitário aqui, senão ele vai reclamar. Pô, véio, os bichos é tudo intolerante, aí é complicado, né? Beleza, enxergou a água agora, não tá cego. Enquanto os bichos saem, pera aí fazer porteiro. Pois é, né? Qual será que é o meta pra fazer os ovos? Eu acho que o meta é social. Aparentemente, a única que apareceu boa até agora, social. O resto é tudo uma merda. Acelera aí que tá demorando muito. Véio. Vou esperar liberar todo mundo pra ver se sai todo mundo de uma vez só. Véio. Vamos lá. Liberou a galerinha da cor diferente. Liberei dois desses? Tá lá. Ih, ela metendo nada aqui, ó. O jacaré da papula gordo está cada vez mais tranquilo. Aí, ó. Só numa boa. Já brinquei muito na piscina com esse dinossauro aqui na minha casa. Eu não tinha muitos aquáticos, eu tinha só o Elasmossauro, o Mosasauro e esse Dimetrodonte aqui, ó. Aí eu usava os três sempre pra ir pra piscina. Diferença de cor no que eu liberei ali, velho, por último. E eu mudei a cor. Está claro que a Biosyn será o lar da paleobiologia daqui pra frente e seus esforços fazem parte disso. Nosso futuro está no passado. Ah, gostei disso. Tivemos algumas dificuldades, é claro, era o esperado, mas você soube lidar bem. Acho que podemos seguir em frente com a próxima fase da Biosyn. Temos uma operação de primeira classe. Vamos torná-la global. A Biosyn representará o passado, presente e futuro. Então, no que vamos focar agora? Vamos focar em aprimorar nosso complexo de pesquisa. Isso vai nos dar diversos benefícios. Ah, vamos focar em recrutar trabalho, velho.
Algo de que todos possamos nos orgulhar. Faça a pesquisa. Estamos mirando em genomas de dinossauros 100% completos. A conexão genética entre aves e dinossauros foi estabelecida há bastante tempo. Agora, com um dinossauro com penas, finalmente teremos a prova. Sim, uma espécime vivo. Vai ser incrível. Aí, estamos esperando o quê? Hora de começar as pesquisas. Se a galera terminar de descansar, eu pesquiso. Hora da boia aqui, aparentemente, da galera. Volta aí, pessoal. O que aconteceu, cara? Saiu correndo do nada, louco. Oxi, o que aconteceu? A gente tem dois alfas? Ah, não, esse aqui é o alfa. Nunca ataque equipes da Guarda Florestal. Dinossauro dócil, essa é nova. Os caras estão brigando, velho. Pra quê, gente? Saiu correndo, velho, as ideias. Agora eu vou ter o alfa, óbvio. Era só uma briga saudável de poder, gente, não é nada. Podia ser pior. Magnífico. A Biosyn está à beira da excelência. Tudo o que a InGen aspirava ser e mais. É realmente impressionante. É só que... Só que... o quê? Olha, esse foi o ponto em que a InGen pensou que tudo corria bem. E aí a coisa começou a ir ladeira abaixo. É, mas quero deixar algo bem claro. Eu não sou o Hammond. Ele era puro ego. E não sou o Masrani com sua abordagem tecnológica. Estamos prontos para ter sucesso. E é isso que vamos fazer. Ah, não. E aí, acabou a missão? Eu não quis sugerir que... Não, não. Eu entendo o que quer dizer. Isso faz sentido. Mas as falhas dos outros deixaram a gente numa posição muito melhor para ter sucesso. O Hammond e o Masrani, eles dois trouxeram grandes avanços para o mundo. Mas eles já tinham uma visão limitada. Já nós não. Temos a visão geral. Vemos o equilíbrio. E sabemos muito bem que os negócios são a base para os avanços. Faz sentido. Bom, a Biosyn não está interessada só nos dinossauros. Eles têm potencial para proporcionar melhorias para todos os seres desse planeta. Se nós não aproveitarmos, outros farão isso. Mas por que não nós? Queremos pesquisas sobre um animal muito específico. Se eu te dissesse que o nome dele significa ladrão de fogo... Um piroraptor? Sim, exatamente. Antes de prosseguirmos, precisamos enviar uma equipe para buscar amostras de piroraptor em âmbar. Sem problema.
Parece que devemos ser capazes de obter um genoma completo e intacto com o Pyroraptor. O Dodson vai ficar contente. Pyroraptor, nunca vi esse bicho, mano. Cadê? Acho que tem que fazer alguma melhoria. É mina de ambar nível 2. Não tô entendendo isso daqui, ele tá pedindo combustível. Ah, tá, agora a gente conseguiu explicar. Pô, essa galera que aceita vários deles, hein? Vou jogar mais aqui, foda-se. Esse daqui vai ser o de... Esse daqui. Mais aqui esses dois cientistas. Agora sim. Agora a gente vai pro nível 2. Ué, ainda não achei o Pyroraptor. Pyroraptor? Mas onde tá isso, velho? Isso não existe pra mim, velho. Tô achando que não é no nível 2. Algo de errado não está certo. Ah, aqui, nossa, velho. Como é que eu adivinhava? Falou pra eu precisar de mina de ambar depois ir atrás do bicho?
Tem que fazer um cerco da parte pra isso daí, viu? Agora tem que aumentar o genoma dele. Aí deve aparecer aqui agora o nível 2. Exatamente. Duas ferinhas aí para participar. Mas também agora a floresta cai pela água e quebra, né? Nem eu tô que tá atacando eles. O Galimino tá atacando o carro? Vieram com graça, já tomaram na beça pra ficar esperto. Eu achei que eles iam ficar mais tempo na água. Ia ser mais legal. Mas enfim.
Ainda não deu 100%. Vou ter que atacar demais. Não tem mais fóssil dele, ué. Será que aparece no primeiro aqui também? Ah, aqui. Oxi, o cara sai fazendo grau, velho. Agora é a hora da piscina da galera. É quase um tubarãozinho, né? Com esse daqui a gente fecha 100. Vamos liberar agora 3 piroraptores. Com um pouco de pesquisa, devemos ter uma ninhada de piroraptores pronta para ser liberada. Muito bem, vamos recrutar uma equipe. Não é nada fácil, mas é necessário. Dá para imaginar o que aconteceria com essa instalação se a gente não estivesse aqui? Prefiro não imaginar. Pois é. Então vamos focar no trabalho? A BioSim precisa da gente. Os dinossauros, mais ainda. Os piroraptores vão precisar de um cercado. Vamos tentar deixar ele o mais adequado possível para os animais. A última coisa que a gente precisa é que eles fiquem estressados. Agora vai vir galinha de verdade, quer ver? Agora que eu reparei que a gente está na DLC, né? Que eu tinha pegado. DLC dos bichos com pena.
Tá achando que era campanha normal do jogo, mas não é não. Veículo sorte, toda hora que entra ali, mano. Soltarei todos e é isso. Besteira colocar esses atributos, eu acho desnecessário. Vamos ver as bicho, as galinhas, a galinha. Precisar de ajuda. Alguns dos meus agentes conseguiram dinossauros da Ilha Nublar e acho que agora é a hora certa para trazê-los para cá. Podemos acomodá-los, não é? Porque eu realmente não quero deixar essa oportunidade passar. Agora deixa o bichinho se entender aí. Floresta ausente. Pô, tá cheio de floresta aqui, ó. Quilossauro, apatossauro, ixi, Maria. Acho que eu vou botar essa galera, mano. Transporte do espécime. Nossa, são três dinossauros. Transportando o espécime.
Agora o bichinho tá de boa ali. Entrega concluída. Onde eu colocar uma patossauro, velho? São quatro, eu vou tentar colocar aqui, velho. Transportando o espécime no momento. Folha alta. O espécime foi transportado. Transporte iniciado. Espécime transportado. É difícil agradar os três de uma vez. Disso que eu tinha medo. Tem uma doença se espalhando pela nossa população. É o que acontece quando você passa dos limites. Então é melhor a gente começar a pesquisar uma cura. Pra ontem. Faz o que tiver que fazer e rápido. Podemos ter um desastre completo nas mãos se não tivermos cuidado. Entrega do espécime confirmada. Espécime foi transportado. Essa galera aqui, vamos tirar aqui esses apatossauro daqui. Acho que era só esses.
Pra tentar dar uma remanejada aqui, que o negócio tá feio. Sendo transportado. Você vem pra cá. Recebida também. Recebida a ordem de retirada de espécime. Você pra cá. Espécime. A caminho para retirar o espécime. Tá, agora vamos tentar agradar os anquilossauros aqui. Tá feliz. Me preocupo agora com esses carinhas aqui, velho. Confirmando a entrega do espécime. Folha baixa ausente. Beleza. Aqui também folha alta. E água. Transporte realizado. Transporte do espécime concluído. A entrega foi feita. Vai lá salvar o bichinho, senão ele vai morrer, velho. Aqui, onde mais tem gente doente? Thank you.
Tem uma rota pra ser spoiler, né, velho? Faltam três. Tarefa recebida. Só se ter colocado o remédio no helicóptero e medicado assim, viu? Então, cadê? O carro tá sofrido aqui pra andar, velho. Não cai não. Mano, termina essa missão outro dia. Essa missão é muito grande, velho.